Boas, pessoal, aqui fala o Timete e hoje trago-vos aqui mais um vídeo de Pokémon ao canal. Pois é, ontem não saiu porque ninguém veio comigo, mas hoje estamos aqui no Castelo de Queijo, bem aí, retorno da Anémona. E uma notícia boa que vocês vão ter agora, tentando gravar mais tipo num canto do ecrã, ou uma notícia boa que vocês vão ter agora, mas que se vê perfeito, não é mesmo? Basicamente... 7 apostas vão voltar! Para, Vitor, foda-se! Basicamente, vocês estão a ver aqui o monitor do Pokémon que eu estou aqui a mexer, tipo, agora a andar as rodinhas e tal, que eu arranjei uma aplicação para conseguir gravar isto, porque muitos de vocês disseram, ultimamente, estou um bocadinho desfocado, só que eu tenho um... Oh, Vitor, para quieto, filho da puta! Só que eu tenho, tipo, um iPhone e é, tipo, bastante complicado. É... Aliás, é bué diferente do Android, portanto fica, tipo, what the fuck, vocês têm de fazer jailbreak, and shit, filho da puta, botar dois biqueiros, o gordo. Portanto, nós vamos dar aqui uma volta, nós vamos passear aqui o Castelo do Queijo todo. Isto não tem assim muitos Pokéstops, mas eu espero apanhar Pokémons diferentes, porque estamos aqui mesmo à beira da água e tem ali relva à beira na areia, portanto... Eu vou-te bater! Portanto, espero por vocês. Você até me deixa fodida por todos os neurones. Bulbasauro, people, um Bulbasauro aqui. Ah não, um Bulbasauro. 175. Mas já cabe dele? Ah, pois é, agora estás a gravar essa merda, não é? Óbvio, se acertar... Tu não estás a gravar num canto. Vaste uma varizinha, menino? Varizinha? Não, estou. Ele não vai fugir. Trás. Também é mexer muito. Uma? Foda-se, mano. Olha, já usei uma berry e me fugiu. Usaste a berry e ele fugiu na mesma? Não. Usei uma berry. Calma. Uma? Trás. Não, trás. Duas, um verdadeiro trainer. Foda-se. Usei uma berry, mano. Vale a pena, pô. Já, vale a pena. Vale a pena. O Hugo é uma merda, perdeu dele. Berry, puto. Isso aqui é verdadeiro fight. Tanto. Agora é que é bonitas. Pronto, peço desculpa. Uma. Vou lá ver ao fim de três pokébolas. Duas. Foda-se, está sempre a fugir, mano. Os outra velha que eu faço-me duas pokébolas, não deixo. Está com o teu. 175. Tauas. Não acertei, como? Vou usar outra velha, então. Puto, deixa ele fugir, mano. Está bem o pé. Não está bem o pé, não. Está 175. Não é tipo, uau. Pokébita. Foda-se, mano. Estou a falhar bem pokébolas. Só ali duvido, tipo, what? What the fuck, eles subem direito de fato, estão a fazer arco, olha, anda cá a ver. E aí, sabe o que acontece? Tipo, mandas direito e ela foge. Oh! Torna-se difícil a mandar-te num canto, se deixa mandar. Uma. Duas. Foda-se o quê, man? Que? Pessoas tipo olhar para mim, tipo, what? Mas não, mas vale a pena usar neste, este está quase 200, vale a pena, foda-se, não brinques. Ultimamente a fazer ataque da badalhoca, mandado com muito... Já tem quase 200. Hã? Eu já tenho uma luta a 200. Tu, mas eu não tenho. Foda-se! Queres-te apanhar primeiro? Mano. Acertei-lhe! What? Acertei ali e não deu. Ele, não, mas que ele desviou com o dele. O que é que foi isto? Não, foi ele que defendeu agora. Ele foi o que defendeu. Isso acontece. Agora não foi nada mais. Tá, é. Na minúscula. A puta da bola não... Uma. Doce. Oh, mano, como? Pessoal aqui à bola tipo ata, não, não. 2 minutos para apanhar uma não, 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 não importa, não importa. Tem quase 200, tipo, já tens um nós, não, vale a pena, dele. Eu acho que tem também, mas pronto. Então fazes dois? A merda é mesmo gigante, não vai dar, impossível, olha, repara. Uma. Duas. Anda lá, boi. Pega um portal, parei, o bolo passa. Ultimate Mimic. Tal Nidoran aqui antes de mais nada, aqui se para ver quem é que manda na situação. Ultimate, tipo, é para gravar aquele spot e pega o Nidoran. Não, mas o Nidoran apareceu aqui. Já sabe. Ah, ainda pode ser uma Nidorinha, mas é. Não. Pronto, já apanhei esta merda. Nidoran também era 10. Não, mas é para a Pokédex. Não, claro, para a Pokédex. Pessoal, aguardem 2 segunditos. Espero que vocês tenham gostado desta nova qualidade. Está ali um Dutro já, vamos apanhar já tudo mesmo. Mas só dá para ser Pokémon Espiça. Ó, Matosos, esta merda que está aqui atrás. Uma, duas, quatro Pokébolas e uma Poxa, not bad. Um Dutrio? Onde é que eu queria o Dutrio? Desapareceu. Era um Dodo. És um Dodo. Um Dodo. Era um Dutrio, era bom. Vamos. Temos ali outra cena em cima, vamos lá agora. Apanhar aqui esta cena, Ribeira da Riguinha e Carcavelos, está aqui, ó. Ribeira e Riguinha e Carcavelos. A rotatividade que aconteceu, o que é que vai sair? Olha, uma Poxa no Super Poxa, numa Pokébola e um Poké Ribeiro. Poké Vitor. People, estamos aqui. Castelo do Cajo. Mostrei o Castelo do Cajo. Já, yeah, vocês conhecem quem é aqui do Puerto. E estamos aqui com o ponto da Sea Life, que é ali. Olha, mostra a Sea Life. Mostra a Sea Life. Ali. Sea Life, como dos tubarões têm vida. Já, yeah, vamos aqui abrir o som e ver o monitor. Abrir, o que é que vai sair?
Por isso. Mano, tanta merda para 3 Pokéballs, só fiz 3 Pokéballs, eu tenho 2 Pokéballs gigantes aqui, Ultra Master Balls, Master Balls. Pessoal, aqui tem mesmo muitos Pokémons, acabei de apanhar um Rattata 138, olhem aqui, ó. São Pokémons comuns, mas tem boés, ora, uma Caterpie. Vamos lá apanhar esta merda. 45 é uma pista, mas não importa. Estila Pokémon. Estila Pokémon, quando você é um trainer, tem de ser Pokémon. Aqui tem um luz de pista, mas não importa. Uma, duas. Ela não vai fugir porque é muito pista. Aí está a 3. Capturada a Caterpie. Estás level 12? Estou-me a focar, devo ficar agora. Yeah, nice. E devo ficar também. Ui, calma, calma. Peguei ok, level 12 também, level 12. E ui, calma. Level 12, o que é que nós ganhamos? Calma. 20 Great Balls, 10 Super Potions, Raspberries e Revives. Pessoal, para quem não sabe, level 12 começam também a sair nas Pokéstops Great Balls, era isso que eu queria dizer. Está aqui um Pidgey, fudido também, ó. Pidgey fudido! Está aqui. Fazer a capturação, é do bichão. Ora, onde é que nós estamos? Ora, mostra para ali. Estamos tipo mesmo aqui no Castelo do Queijo, que tem outro nome, que é o Forte São Francisco Xavier. É o Xavi. O puto Xavi. E vamos agora buscar aqui a Poké Vitor. Rotatividade e... Ultra Ball! Uma Ultra Ball e duas Poké Balls na mão. Claro, esperei. Que burro, velho. Que burro. É inteligente o gajo. Devia ter apanhado primeiro os Pokémon, depois é que apanhava a Pokéstop. Foda-se, todos parabéns. Ultimamente. Passámos o Valpe. Circe Cultura. Aqui é uma escultura que... São dois gritos, são. Dois. Vamos aqui rodar isto. O Ultimate. E saiu? É, duas Pokéballs e uma poça. Né? Escultura de má qualidade, ferrugenta mesmo. Escultura ferrugenta, nota-se logo. Estamos a rodá-la de Jibiló. De Jibiló mesmo. Confiro. Estamos aqui na Marginal da Foz. E vamos abrir aqui a Pokéstop. Pokéstop é só ali, tipo, o símbolo, mas é bem longe. Se nós vamos para ali, até vamos sair da Pokéstop. Estão aqui desmal feito. Mal feito. Deve ser que o arbusto 30. Foda-se, 3 Pokéballs, ó puto. 3 Pokébolas! E outra coisa, pessoal, quase não aparecem Pokémons de água. E ali é um mar, nem é um rio. Vi o Rattata ali na dama. Mar, é um mar. Porquê? Todos os navegantes, velhos tempos, enriquecidos aqui, naus, portugueses, escrivelas. De que era um bocado difícil. Isto tem nada a ver, mano. Mas tem tudo a ver, aquilo é todos os navegantes, amigo. Só que isto foi olha aí. Hã? Foi conquistado, o pessoal está a ver. Só que isto foi conquistado pela Bela Cruz. Tipo, isto a falar a sério, não dá para... Olha, é igual, tá. Esta merda é mesmo easy de subir, pô. Easy de subir. Um gajo, tipo, chegava aí o Wes e subia essa merda, tipo, com dois bolos. Vamos abrir aqui, o que é que vai sair? Uma Ultra Ball, chupa-me, Zobitro, uma bola eu mesmo... Vou chupar, mano. A verdadeira. Que tu gostas. My God, pessoal, o gajo está aqui, tipo, na Sea Life, na bola, e depois chega-se aqui e diz isto aqui, mano. Poké vida. Poké stop, gota que é mal, e depois diz, ir up, e depois diz Sea Life, ou aqui no Sea Life. Bitch, please, pessoal, eles aqui chamam-me merchandising. Isto aqui já que tem uma Pokéstop, posso tipo aproveitar aqui. Venham aqui visitar-nos no Sea Life e ainda adquirir os seus Pokémons enquanto está a ver tubarões. Yeah. Pessoal, ó, já está o Night Pussy. Night Pussy, não, Night pensa na vida. Vocês agora não estão a ver. Liga a lanterna. Nós estamos tipo no meio do parque da cidade, pessoal, olhem aqui este wildness, tipo quase não há luz. E o Night está tipo todo cagado. Claro que eu estou cagado, penso na vida, não sou como você, retardados. Mas vem na mesma. Não é pior, ali é roubado logo garantidamente. Pessoal, já. Liga a lanterna, do teu telemóvel. Olha o teu, faça. Espera ali em já pis, vamos ao Pokéstop. Vamos ao Pokéstop. Voltamos? Não, mas chegamos lá no Pokéstop a usar loot. O que se foi um caralho, mano? Meia hora ali. Puto, não, eu estou tão olho, não chego lá. Pussy! Que pussy? No teu telemóvel, não nesse, nesse aí não existe lanterna. Mas no meu telemóvel. Deixa no carro. Mano, o que é que vemos aqui amanhã de dia? Não há lanterna. De dia é tipo pussy. Não há lanterna. Não é tão pussy, olha aqui o gamer. Olha aqui. Puto, que pussy, lol, eu penso na vida. Olha aí, uma estrela. Sério? Já, puto. Vais para a frente? Mano, não consigo ver nada, mano. Vem cá, e o teu telemóvel, mano? Qual o meu telemóvel? Não dá, foda-se, what the fuck. Até a próxima, Vitor. Oh! Uma estrela 234! A minha estrela é uma pista. Com 12, mano. Calma, pessoal, vou-vos mostrar aqui, calma. Estou a meter aqui a gravar o ecrã, vocês conseguirem ver que está um escuro de caralho, nem se eu vos conseguir mostrar. Já está, para primeiro. Já está, recordo. Mano, vamos andando na mesma. Vambora. Claro que vamos assim. Ah, anda, Vitor, deixa ser pulso. Nós vamos ao parque da cidade à noite. Não, mas eu vou ali.
Mas a pista está molhada, vai doer, se fosse aqui. Eu sei que está molhada, aqui se fosse a tentar correr faleces. Então olha, vais fazer assim, então pronto, olha. Então, não olha. É naquela direção. Não, não sei, não sei, não estou a conseguir ver. Olha, fazemos assim, ó, tio. Estou a tentar ligar a lanterna. Vamos ali, vamos ali, vamos com a esquerda. Não há luz na melhor, ó. Ou... Oh, já há luz ali. Ali já há luz. Olha para onde é para esse cano. Olha aqui um cano. O Vitor está todo cagado, só filma o Vitor, filma o Vitor. Filma o Vitor. Mano, não é filma o Vitor, puto, eu tenho consciência de... Olha, olha, menos... Consciência? Ai, olha, que descampado enorme. Aqui, olha, com carros e o caralho, abandonado. Ai, melhor, melhor cenário. Mas fez também, estás a ver a minha aqui. Não, estamos quase, agora se eu virar para... Ei, caralho, está desligou a luz, ou não é? Desligou a luz, ou não é? Oh, pessoal, vocês não veem um caralho na câmara, mas... E estamos a ficar sem bateria. Não estamos, não. Estamos depois, que merda! Mas acreditem, não se vê mesmo um caralho! Tipo, desse zero aqui, ó, é assim que se vê, estão a ver? É assim que se vê. É isso. Como é que olha para mim. Olha para mim, ou. Olha para mim, para, se não se subir. Olha para mim, vira para mim. Pessoal, não se vê isso, meu. Ele está tudo cagado, está a brigar, olha aqui, olha lá, gato. Estás abandonado, oh my god. Será que é hospício aqui mesmo? Bem pessoal, estamos aqui a chegar outra vez à retorno da Anemone e está ali uma fucking lure, pessoal, uma fucking lure, olhem aqui, uma fucking de uma lure ali na cena de Matosinhos, onde nós há bocado fomos claimar, está uma puta de uma lure, fomos ali ao meio da parque, do parque da cidade, o Vitor ficou mesmo pelo CSIT e pronto, ficou também pela vida, basically, confirma-se, confirma-se, estava todo cagado, confirma-se que estava cagado, olha, olha para a cara dele, olha para a cara dele. Agora estou na boa, bota-se. Estás branco, David, foda-se. Estou branco, mano. Estás mais branco ainda. Pessoal, vamos aí então à Poké Cidade ficar lá um bocadinho na luz. Se apanharmos alguma coisa de jeito, eu mostro-vos. Eu também sei ficar com um pouco de bateria. Sei que este vídeo provavelmente vai ficar bastante mais pequenino que os outros, mas eu não tenho culpa. Até porque nós andámos bastante e apanhámos muitos Pokémons, não vou ser negativo, mas foi mais do mesmo. Tipo, não apanhámos nenhum Pokémon tipo, uau, não tinha. Apareceram bastante, apareceram dois ou três que eu não tinha tipo no, na Pokédex, mas acabámos por não conseguir achá-los. Tanto foi em kits esgotos. Sendo-me sincero, neste sítio estava à espera que fosse muito melhor. Bem pessoal, estamos aqui a abrir um ovo, o Vitor está a abrir o dele, vocês estão a ver eu abrir o meu ao lado, oh my god. Não tinhas, não tinhas, deixa eu ver o que vai sair. É um ovo de pizza, aposto que não. Por favor, alguém. Opa, puta outro que ovo, pariu. Manidorinha, manidorinha. Ora, Nidoran de 180. E vou abrir outro também, a priori. Um abra! Abra! Foda-se. Já tinha um, já tinha um, já tinha um. E eu não tenho. 103. Por que é que o outro não vai abrir? O outro devia abrir também. Terceiro ovo, terceiro ovo. Ora, apanha mais um ovo. Tinhas três ovos, tipo. Vai dizer o quê? Sabido. Outro! Outro Sandro Juru, se calhar foda-se. Consegue fazer a evolução. Puta que pariu. Oh my god! Quatro. Dois Pokémons que eu não tenho, dois Pokémons que eu não tenho, dois Pokémons que eu não tenho, não sei o nome deles, mas pronto. E bem, people, aconteceu merda outra vez. Ficamos sem. O que é que tem? What the fuck? Não vem cá. Não vem cá, grito. Ficamos sem bateria na câmara. O que vai acontecer? Vai ser que eu vou ter de gravar com o iPhone outra vez, porque eu tinha duas opções. Ou gravava com o iPhone e tentava fazer a mesma cena, apesar da qualidade não ser tão boa assim. Ou então ia para casa, tinha um vídeo de 15 minutos e eu sei que vocês gostam de ver vídeos maiores disto, apesar de me dar mais trabalho editar e etc. E apesar de também já estar um pouco cansado. Mas yeah, fuck it, nós vamos ali ao fundo, vamos por ali duas lures, pessoal, vamos ficar aí meia horita e vou-vos mostrar o que é que nós vamos apanhar no fim. Se eu apanhar algum Pokémon tipo uau, eu mostro-vos durante, enquanto estiver a apanhar Pokémon. Mas se apanhar tudo Pokémons comuns, por assim dizer, e eu não vos vou estar a mostrar porque acho que é estúpido, nós vamos usar duas lures e eu vou usar um incenso. E vou usar um Lucky Egg, vou usar tudo, porque eu quero tentar levelar o mais rápido possível. Porque para quem não sabe, quanto mais nível vocês estão, os Pokémons vêm com mais CP, o que é bem fixe. São os meus Pokémons, no meio tipo terceiras e quartas evoluções, vocês darem mais nível. Isso é random, podem encontrar isso. Tipo, houve uma pessoa que encontrou um Charizard, está aqui um 20 Power, mesmo pizza. E ainda passamos aí por um sub aqui durante a live stream que fizemos ainda para cá, para quem não acompanha, começa a acompanhar. Tinha tipo um Blastoise para aí de 100 Power. Portanto, já. Nós agora quando chegamos ali ao fundo, quando chegamos aos pontos, que eu vos posso mostrar aqui, está com flash, com uma péssima pista a mostrar. Mas pronto, tem ali dois pontos, dá para ver, depois ele vai tirar o flash para gravar melhor. E nós vamos ali meter uma loura aqui, vamos ficar lá mais ou menos no meio. E pronto, vamos apanhar as duas cenas. Até já! Pessoal, um Sizer, está aqui um Sizer de 434, é mesmo awesome, eu ainda não tinha este Pokémon. Oh my god, espero que ele não fuja, caralho, já lhe dei uma Raspberry. Foda-se. Dá-lhe outra. Vou-lhe dar outra, vou-lhe dar outra. Gente, caralho, o Sizer! O Night teve um exatamente igual ao meu, porque nós estávamos no mesmo nível. Eu tive um de 85, merda. Calma, por favor, não fujas, filha da puta. My god, é o nosso primeiro ultra raro, mano. Caralho! What the fuck, man? Não estou a conseguir, ele não vai fugir, aposto. Estás a dar ultra balls? Estou. Crete. Não é ultra balls, nós não temos ultra balls, vamos lá ver. Só para ir lá ao 20, quem é mais ver, caralho. Percebeste, enganei-me.
uma. Foda-se o ato, mano. É que ele não está a dar a mínima chance mesmo. Estou sempre a usar raspberries. Eu quero mesmo apanhá-lo, caralho. Está a 400. Mano, olha para esta merda. Ele faz tipo vento ao caralho e foge. Vocês veem, ela vai direitinho para chegar lá em cima. Ah, pizza. Acertei? Bora, please, please, mano. Já está. Please. Uma. Duas. Três. Nice! Não falha. Foda-se, pessoal. 434, é muito forte. É o primeiro ultra raro que se tem, primeiro ultra raro, mano. Não é ultra raro. Estamos aqui no meio tipo de um parque, eu não quero fazer muito barulho, mas vamos pôr aqui três lutos, vejam aqui. Eles estão muito despistos, porque isto aqui está tá com flash, mas é, tem aqui três pokestops. Eu vou meter uma, o Gan meter outra e o Vitor vai meter outra. Vou usar Lucky Egg, eu também incenso, vou tentar apanhar o maior número de pokémons possíveis. Depois de fazer isso, eu vou-vos mostrar quais pokémons que encontrei. Se entretanto encontrar tipo um Snorlax, um Lapras, sei lá, pode vir qualquer coisa, eu vou mostrar-vos entretanto. Quero-vos também mostrar só aqui uma cena. Deixem-me só ver se o ginásio carrega, já se ele carregar, para-vos mostrar o Snorlax fucking OP que tem aqui, mano. Olhem para isto, não está a aparecer o modelo, já está. Mil, dá para ver? Tá. 1321. Jesus Christ, fucking Snorlax. Gostava muito da pena Snorlax. Não sei se alguma vez encontramos, vamos ser sinceros. Yeah. Pessoal, espero que as luzes setar isto tudo up e já vos mostro quando isto. E bem, pessoal, já terminou aqui, já está de dia, vocês estão a ver. Nós estamos aqui pai, uma hora e meia, mais ou menos, e aconteceu isto aqui. Modificou muito a cena e eu fiquei pior deles todos praticamente, mas pronto, apanhamos deles todos, parece um tipo de tenda. Hã? Deles todos, parece um tipo de tenda. Não, apanhámos este aqui já vindo para cá, vocês já viram, e evoluí aqui esta a Bellsprout, ficou esta shot aqui, evoluí um Rattata, ficou este Raticate, e evoluí o Ed do Drius, que eles também evoluíram, como vocês veem, 500 e tal, 601 e tal. Apanhámos este Pinsir de 800, a mim fugiu-me o melhor que eu queria apanhar aqui, que era o cão. 400 e tal, o Grothal. Já, preciou-me muito, depois tive de deitar a meio, pessoal, fiquei sem pokebolas, beats feliz. Verdade. Tive muito a 5 horas no jogo. Oh, agora a back está full. Full de merda, só pode. Pessoal, mas pronto, basicamente... Não tem pokebolas, está full. E não tem pokebolas. Beats fucking please. Não está a dar coisa aqui, ó. Pessoal, mas pronto, eu vou terminar o vídeo por aqui, eu espero sinceramente que vocês tenham gostado, também já estou cheio de sono, nós não estamos bem longe do carro, não temos de ir para casa. São tipo... 6h21 da manhã, é boa tarde, e eu ainda tenho que chegar a casa, nem brinco. Não, não é nada boa tarde, é boa cedo. Fiquem bem, pessoal, já sabem, se o vídeo foi mais pequenino, desculpem, mas também fiquei sem bateria na câmara, deixem o vosso meio gosto, e voltem meio até o próximo vídeo, e despeçam-se aí. Adeus, tenho um Sizer. E um cão com o Ultimate não. Fiquem bem, pessoal. Fui.